What's up, guys? Hoje temos vídeo muito, muito especial para vocês. Como vocês sabem, eu sempre gosto de conhecer novos tipos de música, principalmente quando são gêneros de música brasileiros. Hoje tenho convidado muito especial. Estou aqui com o Danilo Brito. Danilo, bem-vindo à minha cidade. Eu vi que você estava tocando aqui na minha cidade, entrei em contato com você. Eu vou dizer também que eu não conhecia música Choro antes de te conhecer e a música de você. Então, é um prazer ter você aqui no canal. E se você queria te apresentar para as pessoas também. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Me honra muito ser a primeira pessoa que está apresentando esta música a você. E acredito que para muitas pessoas também no canal, né? Cresci nesse meio de música brasileira, meio de choro. O choro é a primeira música genuinamente brasileira que nasceu por volta de 1870. Né? Meu pai já era músico amador desde a adolescência, desde criança. Quando eu nasci ele já tinha 50 anos. Então eu peguei muita coisa que veio dele, da experiência dele com música brasileira. Ele era completamente apaixonado por música. Eu cresci com audições musicais todos os dias, todas as noites em casa. E a partir de 3, 4, 5 anos de idade eu comecei a tocar bandolim. Nossa. E cavaquinho. Uhum. Cavaquinho, não sei se você conhece. Você conhece cavaquinho? Cavaquinho, eu já escutei um instrumento pequeno assim como o bandolim. Só que ele tem uma cinturinha, que é como se fosse um pequeno violão, uma pequena guitarra, okay. Sabe? E ele tem 4 cordas somente, em vez de 8. Eu comecei com esses dois instrumentos, paralelamente. A partir da adolescência, eu acabei enveredando mais para o bandolim. Entendi. Apesar de gostar muito de cavaquinho ainda. Yeah. Sou profissional desde os 12 anos de idade. Nossa, 12 anos! Gravei o primeiro disco aos 13 anos. Uau! É. Legal. Parabéns. Aos 19 anos, gravei o segundo disco, que foi por decorrência do prêmio Visa, que ganhei como melhor instrumentista do Brasil naquela época. Uau. Foi em 2004. E ainda tá tocando, né? Ah, sempre. Dá para perceber pela música e pelo... Eu conheci você essa semana ou semana passada, então não tenho muito contato com a música e com você, mas pelo que eu vi e assisti, você está muito apaixonado pela música e você sente isso quando está assistindo você fazer os shows e as músicas. Eu estou muito animado também para ver o show que vai rolar depois da entrevista também. A gente vai ficar. Queria te fazer algumas perguntas sobre o seu tempo aqui nos Estados Unidos. Eu sei que você não está fazendo muitas coisas turísticas, né? Mas o que você está gostando ou achando dos Estados Unidos e dos americanos? Bom, eu venho para os Estados Unidos desde 2007. Ok. É. Todos os anos. Uhum. E ultimamente tenho vindo 2 vezes por ano, com turnês de 1 a 2 meses cada turnê. Né? E eu adoro esse país aqui. É? Sim. Além de bonito, as pessoas são muito calorosas e muito, muito sensíveis em relação à música. Uhum. A audiência é sempre muito boa, muito aberta, sabe? E o que me deixa encantado aqui é que as pessoas estão sempre de coração aberto para receber a minha música. Que legal. Fico feliz em saber isso. Sim. Porque não é todo mundo, mas imagino que as pessoas que vão para esses shows conhecer esse novo tipo de música, eles são as pessoas que são mais abertas para conhecer novas coisas, sim, receber novas pessoas, sim, essas coisas, né? Sim. E a música que eu trago, ela, sinceramente, ela não tem barreiras, assim. É uma música instrumental, não tem a barreira do idioma, por exemplo, ou seja, não é cantado, não é cantado em português, né? Nem em inglês, nem em língua alguma, é somente instrumental. O choro é uma música tipicamente instrumental. É, e muito rica, muito difícil tecnicamente, com modulações harmônicas inesperadas, uma melodia muito comunicativa. O choro é uma música muito comunicativa. Então, por mais que a pessoa nunca tenha ouvido na vida o choro,
Eu acho muito difícil ter alguém que ouça um choro bem tocado para falar, eu não gosto disso. Eu não gostei disso. Eu te conheci naquele vídeo de Tiny Desk, né? Que é um programa muito famoso aqui nos Estados Unidos. Certo. Eu sempre estou escutando NPR National, ou Rádio Público Nacional daqui. E depois eu fiquei 2 horas conhecendo o gênero de música. Certo, então, certo. Imagino que isso é uma reação normal para as pessoas que estão conhecendo a música. Certo. O choro é uma música de sentimento sempre muito intenso. Ela é uma música que vai direto ao coração das pessoas, sabe? Não necessariamente é uma música triste ou melancólica. Ela pode ser alegre, pode ser dançante, saltitante. Pode ser triste também, pode ser introvertida, extrovertida, enfim. Mas é sempre um sentimento muito intenso, sabe? Sim. Daquele... E há músicas que nos deixam a ponto de ter um ataque do coração, sabe? o que eu gosto muito, gosto muito, talvez por ser uma pessoa intensa, é o choro. O choro é a música que me representa muito bem, sabe, como pessoa. E as pessoas podem ter certeza de que cada nota tocada no meu bandolim é de coração. Cada nota. Legal. E esse nome, Choro, qual é a história desse nome? Porque tem músicas, como você falou, que são tristes, que tem essa emoção, mas Sim. também tem músicas mais animadas, mais alegres. É. Então, qual é essa história de... Existem várias explicações da origem do nome Choro. Mas a mais provável... Bom, quando a polca chegou da Europa no Brasil, rápida e dançante, os brasileiros, a mistura das nossas raças, portugueses, africanos, nativos, né, começaram a interpretar essas polcas de maneira mais lenta, mais cadenciada e às vezes melancólica, sabe? A maneira que os instrumentistas tocavam essas músicas e dando uma cara mais brasileira, mais de acordo com a natureza, de acordo com a personalidade do nosso povo. E isso emocionava a plateia, emocionava quem ouvia essas músicas. Então eram músicas de se causar choro das pessoas, certo? Antigamente, ainda no século XIX, não existia a palavra choro, não existia um gênero pré-definido. Né? Então era um conjunto de músicas de se causar choro. Podiam ser polcas, eram tangos brasileiros, como os que Ernesto Nazaré compunha. Ernesto Nazaré foi um dos pilares da nossa música, nascido no Rio de Janeiro em 1863, um grande gênio da composição no Brasil. Mas, enfim, no começo do século XX, Pixinguinha, talvez o grande nome do choro, pegou todas essas características da música brasileira, todas essas nuances, essa coisa interpretativa da maneira de se tocar a música brasileira, definiu tudo isso como um gênero, o gênero que chamamos hoje de choro. Ok, legal. Esta é a versão mais provável da história. E tem raízes com jazz também, ou tem uma influência? Eu acredito que os pais do choro são os mesmos do jazz e outros gêneros pelo mundo, né? A mistura da música clássica europeia com a música africana, né? A rítmica africana. Depois foi introduzido o pandeiro, já bem mais para cá, sabe, bem mais recente. Porque antes era só um conjunto básico de choro tradicional naquela época, seria uma flauta, 2 violões e 1 cavaquinho. Era a flauta como solista, os 2 violões e 1 cavaquinho de acompanhamento. Depois, mais para cá, mais no tempo de Pixinguinha, é que o pandeiro foi introduzido. Mas a influência africana sempre esteve no choro, né? E dá para com sentir. Lundus, com sim, tá, é verdade. De maneira que o choro tem uma riqueza muito grande. E, segundo o grande Villa-Lobos,
Heitor Villa-Lobos, que cresceu no meio dos chorões. Quem toca choro é chorão. Chorão. É, chorão. Chorão. Então você é chorão. Sou chorão, sou chorão. Legítimo. É, Villa-Lobos disse que o choro é a música que representa a alma do povo brasileiro. Mas toquei os outros gêneros. Você acredita ou... Os outros gêneros nasceram também do choro, sabe? Mas o choro, ele é de uma complexidade da alma brasileira. Eu acho que ele é mais abrangente da alma brasileira. Por mais que você chegue em algum estado, alguma região do Brasil, onde o choro não é muito difundido, onde não se pratica muito choro, mas você, quando escuta um choro, você pode dizer que aquele choro está retratando a alma daquele povo que está ali. Sabe? Legal. E para falar a verdade, quando a minha esposa é brasileira também, mas ela não conhecia esse gênero também. Ela é do sul, então eu tô animado para compartilhar. Imagino que tem pessoas ali que ainda não conheceram também. Sim. Então é legal. Mas é como eu disse, alguns brasileiros não conhecem o choro. Mas a partir do momento que passam a conhecer, que escutam pela primeira vez, essas pessoas se sentem representadas com aquela música. Elas Legal. Passam a gostar imediatamente. Legal. E eu vou gravar depois um pouquinho do show também, mas pode tocar um pouquinho para a gente esquentar um pouquinho com a música? Não, muito prazer. Legal. O que eu poderia tocar aqui, um choro bastante representativo do gênero? Vamos tocar uma de Pixinguinha. Ok. É um choro muito romântico. Acho que de 1920, 21, se chama Carinhoso. Carinhoso. A sua esposa deve conhecer esse choro. Eu também acho, mas... Talvez ela não saiba que seja um choro. Pode ser também, pode ser também. É. Afinado é mais bonito, né? Legal, e você falou um pouquinho antes sobre como é recebido aqui nos Estados Unidos pelos americanos. Eles acabam falando para você que lembra esse gênero, lembra dos outros gêneros daqui, ou o que as pessoas te falaram sobre a música? O que as pessoas me falaram? Bom, eu já toquei com vários instrumentistas de outros gêneros, né? É um tanto diferente. É bastante diferente. Eu também sou muito entusiasmado com as músicas daqui, principalmente as músicas que envolvem bandolim, né? Música geralmente country, né? Bluegrass. Sim, sim. Né?
Já tive o prazer de dividir o palco com vários grandes instrumentistas aqui, como David Grisman, Mike Marshall, e outros mais. E a gente acaba trocando um pouco das ideias. Uhum. A língua da música, é, né? Trocando as línguas. É verdade. Legal. É verdade. Mas a gente se entende. Como eu disse, não tem essa barreira, uhum. sabe? Apesar de ser uma música regional, ser uma música do Brasil, sim. representativa da alma do povo brasileiro, é uma música que quando chega aqui ou em qualquer outro lugar do mundo, ela é assimilada perfeitamente. Legal. Compreende? Legal. Bom, acho que a gente falou sobre tudo que eu queria saber. Tem mais alguma coisa que você queria compartilhar? Talvez para alguém que não conhece o gênero, ou sobre você, ou sobre esses tours que você está fazendo aqui nos Estados Unidos? Bom, primeiramente eu quero agradecer a você e as pessoas que estão nos assistindo, nos ouvindo. Eu aproveito para reforçar esse convite aqui, de conhecer mais sobre a nossa música, o nosso trabalho, né? Que é um trabalho muito, muito dedicado, é sempre feito com muito esmero, com muita dedicação. Uhum. Né? É um trabalho que eu passei a vida inteira pesquisando e eu sou completamente apaixonado por isso. Né? E as pessoas terão a oportunidade de perceber isso. É. Né? Eu indico que as pessoas... Bom, a conversa sobre choro pode ser muito longa, né? É uma história longa e com coisas interessantes e que, infelizmente, a gente não tem tempo suficiente para contar aqui, mas eu convido as pessoas a acessarem o meu site. Sim. E eu escrevi alguma coisa sobre choro, lá, quem quiser saber mais, é Danilo Brito, www.danilobrito.com. Eu vou deixar na descrição do vídeo para todos eles que queriam conhecer mais. No mais, eu agradeço muito a todos os norte-americanos por essa oportunidade que nos dão para trazer a nossa música de coração aqui. E eu sei admirar bastante isso. E mais uma pergunta que não tem nada a ver com o Choró, mas tem a ver com os Estados Unidos. Certo. Qual é a sua comida preferida daqui? Olha, talvez a maior. Qual? O prato maior. Qualquer coisa, como de tudo. Bom, é bem verdade que em viagens eu sinto um pouco de falta de cozinhar. Sabe? Eu gosto muito de cozinhar. E algumas pessoas já disseram que eu cozinho muito melhor do que toco bandolim. É. Eu não acredito. Acabei de ver você tocando, não acredito. É, ou eu vou te convidar para casa, porque para fazer alguma coisa. Não subestime, porque eu sou filho de uma baiana. Ah, okay. E as baianas são muito famosas pela comida, pelos temperos. Uh-huh. Minha mãe é baiana legítima, daquela de lenço amarrado na cabeça, sabe? Uh-huh. Dona Noêmia. E eu sou filho de paraibano, paraibano com baiana, e eu nasci em São Paulo, portanto eu sou São Paraibaiano. Entendeu? Uh-huh. São Paraibaiano. São Paraibaiano. Boa. Boa. Legal, então Danilo, muito obrigado de novo. A gente vai ficar e ver o show que vai rolar depois, mas queria te agradecer pelo seu Excelente. Tempo. Muito obrigado. E, de novo, vou deixar tudo. Se vocês querem saber mais ou conhecer mais sobre Danilo, vou deixar aqui na descrição desse vídeo. E é isso, gente. Tchau, tchau.